MC Pelo do bagulho, mandar link do sonho pra nós. Tributo aos clássicos, Lucas A.R.T, Pablo, Matheuz, Gabriel Rodrigues. Produção JPBeatz, estamos no canal dos 7 minutos. Vamos ver qual é esse bagulho aí. Quais são os clássicos do bagulho? Qual é o seu nível de legionário? Bronze, prata... Quê? Você não faz parte? Tá moscando! Entra pros membros da 7ª Legião, link na descrição. Ei, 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 sete minutos. A história começou quando um garoto esquisito desceu nesse planeta vindo lá do infinito. Cheio de joias, manoplas, tirei sua visão. Se você não usar sua mente, ela vai parar na minha mão. Porque eu era um garoto bom, mas tive que drogar. Gostando pelo Lamborghini, é trick se pede pra acelerar. Segura esse flow, cai direto na antiga. Amanhã eu tenho um show, mano, som na gestão. No meu nome é desleta, na roupa tem listra. Não toque em mim, nem chega pra lá. Sai fora daqui, que eu quero passar. E mano, eu só quero lucrar 1 milhão, porque sua mãe deixa a família bem. Dando vida, sigo o mundo, te falando rap. Esse meu jeito de viver, eu sei que cê quer. Mano, eu não sigo as leis. Eu sou tipo um rockstar, igual do Flamengo, um rei. E quem me peita num confronto vai falar Pokémon. Acelera, mano, cê sabe que o tempo não espera. Por isso eu continuo correndo. Então, o pé na estrada eu vou botar. Que já tá na hora de ir. Amanhã, ring ring no meu cellphone. Mas eu não atendi. Longe dessa white zone. Mano, eu transcendi. Zombo, minha carne ele cantou. Foi parará timbo, parará timbo. Oh, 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 oh. Eu tô chave, chave, chave. Todos atentos olhando na TV. E a mina sabe, sabe, sabe. Que eu sou rico, eu sou do 7 MZ. Não inveja cada passo da minha carreira. Quero ter a sensação de tirar meus pés do chão. Se eu pudesse voar, eu nunca mais voltaria. Eu vou te procurar. Aoi, aoi, a nossora. Caralho, maneirinho, tá maluco aí. Sarniaram no bagulho, cê é louco, ó. As referências do bagulho é muito da hora, mano. Eu tava aqui olhando aqui no bagulho. Ó, o bagulho do lyric, tá ligado? Aí eu tava olhando. Cada hora que eu olhava assim, eu ouvi um diferente, tá ligado? Exemplo, tem um aqui do samurai que parece um samurai. O maluco tem uma cicatriz aqui que tá em cima de um monstro com a cara preta e branca, tá ligado? Não faço a menor ideia de que anime, que porra é de anime esse aí, tá ligado? E tem um, dois, três aí que eu tô ligado, mas eu esqueci o nome. Te falo. De resto, nós tá ligado em todos. Se bem que devo estar ligado em todos, mas... tá ligado. Aí, mas acertaram, pô. Meio que o som é a junção dessa porra toda que tá na tela. Tá ligado? O som é até curto pra quantidade de bagulho que tem. Mas é bem rápido, tipo dois versos, tá ligado? Pra cada bagulho. Já puxa referência, tipo, da abertura. Ou daquela musiquinha que canta no meio do bagulho. Ou de alguma frase que fica na mente do personagem em si, tá ligado? Achei da hora esse bagulho aí. O instrumental ficou aulas, não tem lyric, não tem clipe, é só esse bagulho aí pra tu tentando adivinhar a parada, tá ligado? Deve ser tipo bagulho de Enem, quem acertar mais aí, se quem acertar tudo aí, passou, acertou uma quantidade boa, passou. Se você não sabe nem metade dos que estão aí, aí você tá fudido. Viveu porra nenhuma, caralho.
Oxi, vai assistir uns animes, doidão. Porra, tá maluco? Rapaziada, pega a visão. Gostei do bagulho, macetaram. Da hora na mesma aí, bravo. Temos aí que é relíquia, o fundamento, acho que eu nem lembrava mais. Tipo aquele tipo Turner ali, com bigodinho, barbinha. Porra! Eu lembrei por causa da Trix, porque se fosse pelo time não lembrar, que eu nunca vi, lembrei de ver de bigodinho e barbinha, tá ligado? Rapaziada, beijão som, beijo pra vocês acharam, tamo junto misturado, fazendo nas crianças da favela. Comenta um bagulho top pra nós gravar aquele react. E é nóis, rapaziada. Ei!